carbono. Pois é. Professor, bom dia. Oi, gente. Alô, alô, som. Olha o David aí. Fala, David, beleza? Oi, filho. Beleza. Olha a Isa. Quem tá E aqui aí, mais? professor, Larissa, boa tarde. Johan, Samuel. Vocês estão me ouvindo? Eu tô no mute. Professor? Ah, agora sim. O que tava no mute era no meu fone. Não era a minha voz. Vocês estavam me ouvindo, né, David? Sim. David está deixando um bigode profi aí, hein? Ó. Hein? Até o senhor notou. Ah, notei, notei. Ó, já dá para ver. É Tá o legal. pacto com Júlio, professor. O pacto com Júlio. Ah, é? Isso daí é aposta, Bigode essas tá coisas? famoso. Legal. Pois Você é, cara. Pois é. vê o Felipe? Ele também podia, se ele quisesse, assim, ó. É só fazer o resto e fica só o bigode. Ó. Por acaso eu tava vendo um filme ontem, gente, sabe, filmes da década de 70, né? Do Netflix, assim. Meu, cara, a idade de vocês, assim. O cara deve ter uns 25, né? No máximo. Um pouco mais velho que vocês. Com um bigode enorme, assim, ó. Os caras usavam o bigode que cobria até o lábio. Mesmo jovens. Impressionante. É a meta, né, David? Pois é, mano, quero ter um mustache, velho. Não vou De tirar até lá. respeito. Um de respeito mesmo, né? Legal. Legal, gente. Beleza. Deixa eu ver quem mais já chegou aqui. Aline. Sonho é ficar alisando, sabe? Vai demorar bastante ainda. É, fazer assim, né, ó. A Ana tá aí. Fernanda. A Gi, o Henrique. Beleza, gente. Então, enquanto mais gente vai chegando, já tá gravando. Dessa vez eu tomei alguns cuidados aqui para ver se a gente não tem interrupções de falha da internet, né? Vamos ver se não acontece como na aula passada. Eu deixei já um, como fala? Amplificador de sinal aqui, né? Do meu lado. E o OneNote eu vou fazer como eu fiz na aula passada. Depois eu mando um OneNote para vocês com um resumo do que eu falei, tudo, né? E durante a live eu vou usar só o meu PowerPoint e o site Planeta Bio e tal, né? Mas o OneNote ele puxa demais, sabe? Ele exige demais do computador, aí dá uma zoada. Então depois eu faço e mando para vocês e tal, né? É, Mas professor, diga aí, então David. nem compensa ficar anotando, né? Durante a aula. É, não, não precisa. A não ser que eu fale assim, alguma coisa, né? Gente, ó, isso aqui anota num lugar aí que é importante, senão vocês vão ter tanto no PowerPoint que eu vou mandar, quanto no o resuminho do OneNote, né? Então, por exemplo, da aula passada, o que eu coloquei no OneNote foi assim, o essencial, como se você tivesse na aula fazendo um esquema, né? Tá? Então, por exemplo, eu coloquei assim, o fundamento do darwinismo, fundamento do lamarquismo e fundamento do neodarwinismo, entendeu? E o resto que é detalhe, aí tá só nos slides mesmo, né? Aí vocês pegam no slide também que eu mandei, tá bom? Então, esse OneNote, ele acaba ficando com uma página, duas, com o principal, o essencial e, né, o que é mais importante mesmo. Aí eu vou fazer isso de novo, tá bom? Aí é legal porque eu fico até mais livre aqui de comentar o slide, comentar o PowerPoint, acho que até flui melhor, tá? Legal. E aí, gente, quer ver? A primeira coisa que eu já quero mostrar para vocês, né, é a própria apostila.
Então, lembra que essa parte da evolução, ela é muito cobrada em Enem, cobrada em vestibulares e tal, né? Adoro, adoro essa parte toda que a gente está vendo agora. Então, essa daqui é uma continuação, que é a especiação, né? O assunto da especiação. Quer ver, ó? Vou até colocar aqui sobre isso, só um comentário aqui no chat, né? Que a especiação é isso, a formação das novas espécies, né? A partir de espécies originais, de espécies ancestrais, né? Esse é o termo, né? O significado do termo, tá bom? Mas para isso a gente usa aqueles conceitos todos, né? Do neodarwinismo, entendeu? Então, a partir dos conceitos do neodarwinismo, que na verdade é, que a gente também pode chamar de teoria sintética da evolução, né? Como a teoria sintética da evolução, né, pessoal, é a mais aceita hoje em dia pela ciência, pela biologia e tudo. Então a gente explica esse surgimento de novas espécies dessa maneira, tá bom? A partir desses conhecimentos e tal. Ó, agora entrou mais gente ainda, Esther, Alfredo, né? O Tomás já estava aí, né? O Tomás já estava aí, a Letícia. A Letícia acho que entrou depois. Mas legal. Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui a nossa apostila para você ver. Quer ver? Aqui não. Esse aqui o WhatsApp. Pronto. Olha ela aqui, gente, né? Então, especiação. Então, você tem um resuminho teórico e depois esqueminha tal que eu vou comentar agora com vocês, né? Então, eu vou sair da apostila. Você, se quiser, fica com ela aí, mantém ela com você, né? E vou passar primeiro para o PowerPoint, no qual eu vou te mostrar esses conceitos, tá bom? Aqui, ó. Especiação, então, formação de novas espécies, né? Deixa eu pegar o meu apontador aqui, peguei. Olha lá, gente, antes de tudo, é legal lembrar disso, né? O que que é a espécie, na verdade? Tá bom? Só para você ter uma ideia, na biologia existem 26 conceitos de espécie diferentes. O conceito mais atual de espécie é o seguinte, é o mais simples, né? A espécie é o seu genoma. Então, se você pegar a sequência de bases nitrogenadas de uma espécie, pronto, você descreveu a espécie. Então, a gente tem o genoma humano, né? O genoma humano tem uma sequência de 9 bilhões, 6 bilhões de bases nitrogenadas. 6 vezes 10 a nona bases nitrogenadas. Essa sequência gigantesca de bases é o que nos descreve como espécie, tá? Mas esse é um conceito muito atual, né? Precisou entrar na biotecnologia, século 21 e assim por diante. Então, gente, esse que está na minha imagem, no meu slide, é o conceito clássico, tá bom? De espécie. Esse é um conceito que o próprio Darwin utilizou, né? Que o Linneu utilizou para estabelecer a taxonomia. Lembra de Linneu, né? Que vocês viram no outro setor e tal. Conceito de gênero, espécie. Então, ele fala assim, gente, esse conceito. É um grupo, espécie é um grupo de organismos semelhantes morfologicamente entre si, né? Com capacidade de cruzarem entre si e gerarem descendentes férteis. Tem que obedecer tudo isso. Então, por exemplo, se você pegar todas as raças de cães, elas são todas da mesma espécie, canis familiares. Como é que eu sei? Porque se você cruzar, vamos supor, um chihuahua com um bacê, nasce um vira-lata e ele é fértil, né? Então, ele é um descendente fértil que pode cruzar também por sua vez, assim por diante. Se cruzar um dálmata com um pastor alemão, nasce um vira-lata que também é fértil, e assim por diante, né? Então, por mais que tenha essas diferenças, né, de cor de pelo, de tamanho, etc., todas as raças de cães são ainda da mesma espécie. Agora, olha só o contrário, né? Se você pegar um lobo, tá, para cruzar com um husky siberiano, eles são parecidos, né? Poxa, você vê um husky siberiano de longe, parece um lobo. Tudo bem que o lobo tem o dobro do tamanho, mas eles são parecidos. Só que, se eles forem cruzados entre si, tipo um lobo com uma cadela de husky, né? A cadela vai ficar prenha. Ela é fecundada, isso que é o mais interessante, né? E nasce um filhotinho. Nasce uma ninhada, aliás.
Só que esses filhotes são estéreis. Esses filhotes são híbridos entre duas espécies. Entendeu? Então, como o último conceito que tem que gerar descendentes férteis não é obedecido, então lobo e cão são espécies diferentes. Tá? Então, o lobo é a espécie Canis lupus e o cão a espécie Canis familiares. E a prova está aí, está nesse cruzamento sem descendentes férteis. Né? Tem também o famoso exemplo do cavalo e do jumento. Cavalo é uma espécie e o jumento é outra. Também, se você cruza um jumento macho com uma égua, né, do cavalo, ela é fecundada, nasce um filhote, mas é um híbrido. É estéril, né? E é o caso da mula, tá bom? Quando nascer de jumento e cavalo, né, das duas espécies, um filhote for uma fêmea, vai ser a mula. Se for um macho, vai ser o burro, tá legal? Ambos são estéreis, né? Então tá aqui, olha que barato algumas imagens sobre isso. Olha o pincher e o malamute. Já viram essa raça malamute, gente? O malamute é uma raça, é um cão esquimó, né? Muito parecido com um lobo, mas não é um lobo. Ele é um cão. Então, por mais incrível que pareça, o pincher e o malamute são da mesma espécie. Canes familiares, né? Bom, não ia querer nem ver na prática como é que ia ser esse cruzamento, né, gente? Entendeu? Mas assim, na teoria, eles podem cruzar e gerar descendentes férteis, né? Na prática, seria realmente bem difícil. Mas, por exemplo, dá para ter uma coisa chamada fluxo gênico. O fluxo gênico é assim, ó. Pega uma pincher, cruza com, vamos supor, um beagle. Ah, até aí é possível. Pega uma malamute e cruza com um pastor alemão, um dálmata. Também é possível. Aí você pega os filhotes que vão crescer depois, né? Desses cruzamentos, que vão ser de tamanho mais parecido, e cruza esses indivíduos entre si. E aí é possível. Aí nasce um descendente. Então, você vai fazendo cruzamentos sucessivos entre raças até chegar no cruzamento daqueles descendentes dos dois extremos, né? E todos esses cruzamentos vão sendo possíveis, tá bom? Então vai havendo esse fluxo gênico que mostra que mesmo pincher e malamute ainda são da mesma espécie, tá? E olha o caso contrário, o leão e o tigre, né? Eles são de espécies diferentes, pantera leão e pantera tigres. Qual é a prova? A prova é que se tiver um cruzamento entre os dois, nasce um bicho chamado liger, que é a mistura de lion com tiger, né? Em português a gente fala ligre. Olha o tamanho dele, gente, que gigantesco, tá? E o liger, ele é um híbrido. Ele é estéril toda vez, tá bom? Então ele não pode cruzar e tudo, ele vai morrer com essas características aí, né? Então não é uma nova espécie. É simplesmente um ser híbrido, tá bom? Curiosamente, ele é gigantesco, o liger, ele é maior que o leão, orca tigresa, né? Tem o dobro do tamanho dos pais, tá? Muito interessante. Olha aqui a tratadora junto. Corajosa, aliás, né, gente? Essa mulher aí. Mas ele morre com essas características, entendeu? Então é só prova de que leão e tigre são espécies diferentes. Agora, eu mostro esses casos, né? Falo do leão e do tigre, do cavalo e do jumento e etc. Fica aparecendo do leão e do... Desculpa, do lobo e do cachorro. Fica aparecendo que isso é super comum, né? Você poder cruzar espécies diferentes. Mas não é o caso, tá? Esses exemplos são exceções, gente. Entendeu? Quando você tem uma espécie diferente da outra, é muito difícil que possam cruzar e nascer um descendente híbrido, sabe? Mesmo nascendo um híbrido. Em geral, já não nasce nada, né? Porque os gametas são diferentes, às vezes não tem fecundação. O número cromossômico é diferente, às vezes não dá certo o embrião, né? Ou às vezes o comportamento de atração do sexo oposto é diferente. Tipo, a fêmea de uma espécie não vai nem ligar para o macho da outra. Ela vai, entendeu? Desprezar o coitado. Então, você tem essas impossibilidades. Então, por exemplo, o ser humano, nós somos homo sapiens, né? Mas nós somos da ordem dos primatas. Então, se você tentar cruzar um ser humano com outro primata, por exemplo, um orangotango, um gorila, um chimpanzé, não nasce nada. Não dá certo, ainda bem, aliás, né? Senão já teriam feito, tenho certeza. Entendeu? Mas já, inclusive, a gente sabe que não dá certo porque já tentaram em laboratório. Olha a ideia, gente. Tá? Na União Soviética, cientistas soviéticos tentaram cruzar, a mando do Stalin, né? do comando lá da União Soviética, mas eles tentaram criar um híbrido entre homem e gorila, porque eles imaginavam, nossa, vai ser um homem muito mais forte, né? Muito mais resistente, vai poder ser um super soldado. Olha a ideia. E aí tentaram fazer esse cruzamento, não deu certo. De todo jeito, eles tentaram fazer o homem cruzar com uma gorila, o gorila macho tentar cruzar com uma mulher. Gente,
trash, né, o negócio. Tentaram fazer inseminação artificial, mas não vai para frente. Então, isso é o mais normal de acontecer, que as duas espécies não possam cruzar entre si de qualquer maneira, tá bom? Beleza? A ciência é assim mesmo, né, gente? Eu sempre falo, se alguma coisa é possível, então o homem vai lá e faz, né? Por mais que as consequências sejam trágicas, fala, nossa, vamos ver se dá? Vamos. Quando vê, já fez, né? Tipo a bomba atômica. Ah, eu acho que é possível a fissão do átomo. Vamos tentar. Bum, explode uma bomba atômica, joga na cidade, ainda na guerra, né? Hiroshima e tal. Então, esse negócio do ser humano é terrível. Agora, olha aqui, gente, outra coisa. Então, tem dois tipos de especiações, né? A especiação, quer dizer, a formação das novas espécies a partir de um ancestral comum. Olha o conceito aqui da principal, a mais clássica. Especiação alopátrica, né? Conhecida também como especiação geográfica. É o fenômeno que acontece quando grandes populações biológicas ficam fisicamente isoladas por uma barreira externa e envolve, então, isolamento reprodutivo depois, né? Ó, a barreira externa a gente vai chamar de isolamento geográfico. Pode ser um rio, pode ser uma montanha, tá bom? Um canyon, né? Que as duas espécies, as duas populações não consigam mais se encontrar. Depois do longo processo de especiação, você já tem a segunda e última fase, que é o isolamento reprodutivo. Então, o primeiro é o geográfico, né? As duas ficam afastadas. E o que é isolamento reprodutivo? É assim, gente, mesmo que as duas populações que estavam afastadas, né, voltem a se encontrar milhares de anos depois, pode ser que elas não possam mais cruzar entre si. Entendeu? Aí elas estão isoladas reprodutivamente, né? Não é um processo. Isolamento reprodutivo é um fato. O que significa, no fundo? Que elas já são duas espécies diferentes. Entendeu? Esse isolamento reprodutivo, ele pode ser por gametas diferentes. Ele pode ser por número cromossômico diferente. Por vários motivos, né? Tá? Pode ser por até órgãos sexuais diferentes que se transformaram. Então, essas adaptações que vão acontecendo ao longo do tempo, né, elas vão trazendo tantas diferenças nas duas populações A e B que acabam tornando essas populações totalmente diferentes entre si, né? Então, na sua apostila, quer ver? Ó, agora eu vou tirar um pouquinho essa apresentação aqui e voltar para a sua apostila. Olha lá, gente, ela faz um resuminho disso em três tópicos, né? Letra A, como se fosse a sequência 1, 2 e 3, ó. Um grupo é separado da população original por uma barreira geográfica. Beleza. Essa primeira etapa é o isolamento geográfico. Então, ficam duas populações e não se encontram mais por muito tempo. B, o isolamento geográfico permite o acúmulo de modificações importantes nos dois grupos, né? Isolados por, nos dois grupos isolados, por meio da seleção natural, né? Esse acúmulo de modificações, que irá atuar de forma diferente nos dois ambientes. Você fala, Caxiro, mas por que a seleção natural vai atuar de forma diferente nos dois ambientes? É muito simples, gente. Porque os dois ambientes são diferentes, né? Por esse motivo. Então, de repente, ó, um ambiente é mais seco, o outro ambiente é mais úmido. Pronto. Quem é adaptado ou não, vai ser completamente diferente nos dois ambientes, né? Um dos dois ambientes é mais verde, tem mais vegetações e tal. O outro ambiente é mais árido. Pronto. Seleções naturais também diferentes, né? E como as mutações são aleatórias e as mutações são casuais, então, realmente, cada ambiente vai selecionando, né, os seres mais adaptados que estão no meio da variabilidade, no meio dos seres diferentes. E, por fim, a C. Se a barreira for desfeita após certo tempo, esse certo tempo é muito tempo, né, a reunião das duas populações pode evidenciar o quê? Modificações que impedem a reprodução entre seus organismos. Essa última etapa é o isolamento reprodutivo. Um fato, né? Os dois grupos, então, podem ser chamados de duas espécies diferentes. Tá? Aí você tem um esqueminha, gente, logo abaixo, na apostila, ó. Olha ele aqui, que dá uma ideia disso tudo, né? Com besouros. É o mesmo esquema que eu tenho na apresentação, quer ver? Nos slides, ó. Mas eu vou mostrar no slide que fica maior. Aqui, ó. Então, você tem uma espécie original de besouros meio amarronzados, né? E você vê que mesmo na espécie original tem uma variabilidade.
Tem besouros marrom escuro, marrom claro, né? Beijinho. É uma variabilidade natural. Aí aparece a primeira fase, que é o isolamento geográfico. Esse, tá vendo esse traço azul? Pode ser um rio, né, de repente. Aí as duas populações ficaram separadas. Ou então um braço de mar que se formou, né, alguma coisa assim. Muito bem. Então, gente, essa barreira geográfica se mantém por milhares de anos. Olha as adaptações diferentes acontecendo. Em cima, nesse ambiente aqui, você tem algumas seleções para o verde, né? Talvez o ambiente fosse mais verde, mais cheio de vegetação. Então, vai privilegiando besouros que têm a coloração verde. Olha que barato. A sobreviverem, né? Por seleção natural. E embaixo, não. Embaixo, continua aqueles marrons mesmo. Talvez um ambiente mais árido, né? E até privilegiando mais claros. Ó, mais beges do que marrons. Sabe que barato? Né? Quando a barreira geográfica é desfeita, vamos supor 100 mil anos depois. Não precisa tanto, né? Uns 50 mil anos depois já dá. Aí, ó, elas voltam a se encontrar, as populações. Mas agora não adianta mais, porque elas não podem cruzar entre si. Ou se cruzarem, não geram descendentes férteis, entendeu? Então é a mesma coisa que não tivesse. Se cruzar com descendente estéril, gerando híbrido, não conta. A gente pode falar simplesmente, ó, não tem cruzamento, tá? Porque essa geração, vamos dizer assim, essa herança genética não vai para frente, né? Não adianta nada. Então aqui está o isolamento reprodutivo. Pronto, a especiação aconteceu. Certo? Esse foi um fato consumado. Olha que barato, né? Então eu sempre falo isso. O isolamento geográfico, que é a primeira fase, ele é um processo, né? Um processo longo de milhares de anos. Precisa da barreira geográfica primeiro e depois vai um tempão. E o isolamento reprodutivo, não, ele é um fato. Ele comprova, ó, as duas realmente viraram duas novas espécies e tal. Entendeu? Então eu vou colocar aqui agora, quer ver? No site Planeta Bio. Olha que barato, gente. Ele faz um apanhado de novo da teoria sintética da evolução, né? Do neodarwinismo, explicando a variabilidade genética por mutações e recombinação gênica. Legal. Né? Olha lá, acho que até mostrei para vocês essa página, né? Que a variabilidade é trazida pelas mutações e recombinação gênica, segundo o neodarwinismo, né? O meio ambiente seleciona, e a seleção natural é igual. Que era para o Darwin, e traz indivíduos mais adaptados. Esses, ao se reproduzirem, né, ó, imprimem essas adaptações nos descendentes, né, nos futuros descendentes. Beleza. Agora, então a partir daí a gente entra na especiação, né? Peraí, acho que era aqui mesmo, não? É isso aqui. Eu queria te mostrar essa animaçãozinha aqui. Olha que barato, gente. Né? Tá aqui, ó. Então, especiação alopátrica. Primeira etapa, isolamento geográfico, depois isolamento reprodutivo. Então, tinha uma espécie, uma população inicial, né, de uma espécie A. Deixa eu diminuir vocês aqui um pouquinho. De dinossauros, tá bom? Vamos imaginar 200 milhões de anos atrás. Olha lá. Um grupo de dinossauros da mesma espécie habitava um determinado local. Parecem uns velociraptors aqui, né? Do filme Jurassic Park, né? E aí, gente, aí vem uma barreira geográfica, ó. Dois grupos se separaram e passaram a viver em diferentes condições ambientais. Tá bom? Joia. Muito tempo se passou e esse isolamento geográfico trouxe, antes de mais nada, duas subespécies diferentes, ó. A subespécie A, mais clara que aquela original, tá vendo? E a subespécie alinha, um pouco mais escura que a original. Tá bom, gente? Então, por causa disso, tem, no meio do caminho da especiação, né, a formação de duas novas subespécies ou raças. Você pode chamar também de raças, né? Mas ainda não ocorreu especiação, uma vez que ainda pertencem à espécie A e os dois grupos poderiam se reproduzir ainda entre si, se encontrassem, né? Então, assim, como exemplo disso atual. Você tem, por exemplo, gente, o leão africano, que é o mais comum, né? Aquele leão que a gente está acostumado, e o leão indiano. Vocês sabiam que tem um leão indiano? Ele tem a pelagem um pouco mais clara e a juba menor, tá? É um barato, dá para ver as diferenças na cara dele, né? E ele também tem, ele é um pouco mais esbelto, sabe? O leão indiano. Ele é um pouco mais alto e com as patas mais
mais finas um pouco, mais delgadas um pouco, né? Mas é o Panthera leo, só que é uma subespécie. Isso é muito interessante. Isso quer dizer que, se você pegar um leão indiano e ele cruzar com uma leoa africana, eles geram descendentes férteis. É como se fossem raças, né? De leões. Agora, e se essa separação do leão indiano e do leão africano permanecer por mais 50 mil anos? Aí eles talvez acabem virando realmente duas espécies que não podem mais cruzar entre si. Tá bom? Então, continuando aqui com o processo e finalizando, ó, esse processo durando o tempo suficiente, né, por acúmulo de seleções naturais, por acúmulo de mutações diferentes, traz o isolamento reprodutivo. Pronto. Então, duas novas espécies são formadas, não é mais possível o cruzamento. Olha que barato, aqui você tem dinossauros com esse tipo de coloração, né, meio alaranjada, meio cinza, tá vendo que barato, ó? Parece aqui o carro da McLaren, da Fórmula 1, né? E aqui embaixo, outro dinossauro com outra coloração, meio listrado. E agora, realmente, eles não podem mais cruzar entre si. Beleza? Tá bom. Diga, David, pode falar. Cadê você? Professor, mas necessita desenvolver duas espécies diferentes mesmo? Porque, tipo, eu pensei no seguinte, se esse isolamento geográfico manter uma população que já estava meio que adaptada no mesmo ambiente e isolar parte dela em outro ambiente diferente, a que se manteve nas mesmas condições não vai ter mudanças drásticas para mudar tanto assim. Então, tipo, para ter especiação, necessita desenvolver duas novas espécies no final? Ou pode, tipo, por exemplo, ter a espécie A e a espécie B no final? Entendi, pode ser só uma. Entendi como você falou, David. Tipo assim, né, ó. Uma população só se desprende da original e fica separada. E a original continua original, né? No mesmo lugar e tal. Sim, aí essa espécie, essa diferente, que ficou isolada, vai sofrer a seleção natural diferente, né? E vai acabar formando uma nova espécie a partir da original. Pode, tá bom? Pode. Assim como, é que esse aqui é um esquema básico, né? Mas pode ser até três ao mesmo tempo, já pensou? Separa em três populações, né? E aí três novas subespécies. Poxa, Castilho, mas dá para fazer isso? Dá. E essas três novas espécies viriam em tempos diferentes, né? De repente duas novas primeiro, mas a terceira ainda era uma subespécie de outra, e depois de mais 10 mil anos, a terceira também acaba se separando e assim por diante, tá? Então várias coisas são possíveis. Boa pergunta, David. E tem uma outra coisa, pode falar. Ah, não, você quer falar primeiro? Pode. Não, pode falar você, porque é uma outra parte aqui da teoria. Diga aí. Ah, eu não sei se é ingenuidade da minha parte, mas eu ainda não entendo por que não pode classificar, por exemplo, a raça humana, quer dizer, a espécie humana como raça, sabe? Porque eu não tenho o isolamento geográfico dos continentes, assim, eu não entendo por que não pode chamar de raça, sabe? Assim, não entrando pela parte social, né? Mas, sim, claro. Mas a parte biológica. Assim, pois é, a parte biológica, o pior é que sempre que eu falo isso é uma coisa meio estranha, né? Ela sempre soa estranha, mesmo para mim, tá? Mas, biologicamente, a gente pode, sim, falar em raças, né? Não só pode, como a medicina, por exemplo, fala tranquilamente. A farmacologia fala tranquilamente, né? Sabe por quê? Porque as diferenças são reais, né? Essas diferenças que nós temos entre humanos, elas só mostram a variabilidade. Mais nada. Então, se a gente deixar de lado todas as questões sociais, as questões étnicas, né, históricas principalmente, né, porque as questões históricas quanto a isso são terríveis, a gente já teve até escravaturas e etc. Mas, vamos supor, deixa tudo isso de lado. Pensa só biologicamente, né? Qual é o conceito de espécie, de raça ou subespécie, que é a mesma coisa, né? Ué, você tem diferenças morfológicas, mas não suficientes para tornarem esses grupos espécies diferentes, né? Então, aquela história, como é que eu sei que um dálmata e um pastor alemão são de raças diferentes? Ah, porque um tem o pelo liso, outro tem o pelo comprido, um tem o pelo pintado, outro tem o pelo marrom e preto, e assim por diante, né? E o que eu estou descrevendo? Descrevendo diferenças morfológicas. Mas eles são da mesma espécie ainda, então eles são de raças diferentes. Pronto. Agora, olha que barato. Eu vou pegar dois exemplos, certo? Outro dia, quando foi, agora não que eles estão em greve lá, mas outro dia eu estava vendo um jogo da NBA e eu estava impressionado com aquele jogador LeBron, sabe? Vocês já viram ou não? Eu acho que ele é do Lakers, né?
James LeBron, cara gigantesco, né, gente? 2 metros e tanto e tudo. Bom, a minha avó, que já faleceu, Tatinho, mas a minha avó tinha 1,50m, certo? Imagina se a gente colocasse a minha avó do lado do James LeBron, né? Ela era branca da cor da tela aqui, de fundo, pálida, branquinha. E o LeBron, a pele negra, né? E enorme e super forte. Coloca os dois do lado. Aí pergunta, tem diferenças morfológicas? Tem, né? Tem várias. Tem o tamanho, tem a cor da pele, etc. Muito bem. Biologicamente, raças diferentes. Qual é melhor? Não existe isso. Aí é que vem a questão histórica e social, né? Imagina só, gente, na década de 40, os nazistas, né? A raça ariana é a raça melhor, mais pura. Não existe isso biologicamente. Porque o que você tem são adaptações diferentes, né? Então, um biólogo, um médico, ele pode falar isso com muita naturalidade. Cada uma das raças, em outros animais e nos seres humanos, tem aquelas adaptações e aquelas vantagens para determinados ambientes, né? É isso só. E por que que eu falo? Porque na medicina é uma coisa muito interessante. Tem algumas doenças, inclusive genéticas, que são mais características de uma raça, menos características da outra, né? Falando em humanos mesmo. Então, sabendo disso, a indústria farmacológica e farmacêutica, ela pode desenvolver medicamentos que sejam mais indicados para determinada raça. Olha que loucura, né, gente? Mas quando a gente fala de um ponto de vista histórico-social, virou um tabu, né? Virou um tabu. Falar em raça humana, você é um nazista. Só que não é isso, né? Entendeu? Agora, e você falou, como que não dá para acontecer isso atualmente com o ser humano, com essa, né, esse processo de especiação com o ser humano? É porque hoje em dia, aí realmente o ser humano, ele meio que burla a evolução toda, né, gente? Porque, imagina, o que seria hoje para a gente uma barreira geográfica, né? Nenhuma, né? Antigamente ainda eram talvez os oceanos, né? Mas hoje a gente cruza de navio, de avião, como quiser, né? De caiaque, tem gente que já cruzou até remando o Oceano Atlântico, né? Montanhas, imagina, a gente cruza de helicóptero. Então hoje não existem mais barreiras geográficas para o ser humano, né? Só que no passado existiu. Aí é que está o ponto-chave. Então pensa 100 mil anos atrás, né? Homens das cavernas. Aí nós tínhamos isolamentos geográficos. E esse processo de especiação, ele acontecia também com a espécie humana, gente. Tanto que existiam, né? Coexistiam 100 mil anos atrás, por exemplo, o Homo Neanderthalensis, o Homo Sapiens. Tinham outras, inclusive, outras espécies de hominídeos na Terra, né? O Homo habilis e assim por diante, né? E esse processo estava em andamento. Então, durante esse processo todo, quando o ser humano ainda estava sujeito às leis da natureza, muito mais do que hoje, né? Foram se formando subespécies, foram se formando raças, né? Inclusive, evolutivamente, acredita-se que uma espécie original de Homo sapiens, como se fosse essa aqui, né, do esqueminha, uma espécie mais anterior, seria de homens negros, seria de pele negra, entendeu? No continente africano. Olha que barato. E aí, à medida que essas populações foram migrando, por exemplo, em direção à Europa, né, e depois até cruzar o Estreito de Bering, aquela coisa toda, foi havendo o quê? Especiações e formando novas raças ou novas subespécies, né? Porque os ambientes eram muito diferentes. Imagina comparar, né, uma África subsaariana com o homem depois de 1.000 anos, 2.000 anos de migrações chegando lá, né, no norte da Europa, em busca de alimento, em busca de território, né? Imagina o ambiente, gente, que diferente, e as seleções naturais, que diferentes que eram, né? Então foi privilegiando outras características, né, que não mais aquelas originais, e aí foi acontecendo. Só que ao mesmo tempo, o ser humano foi desenvolvendo tantas tecnologias que ele foi neutralizando as barreiras geográficas, né? E aí foi havendo as miscigenações. Com as miscigenações, você dilui a especiação, porque os genes vão sendo trocados. Olha que barato, né? Então, uma vez que as subespécies ou raças, né, podem se encontrar e ainda gerar descendentes férteis, pronto. Aí vai misturando de novo e não tem especiação nenhuma. Então, hoje, a especiação humana realmente ela está diluída e congelada, assim, né? Ela não está acontecendo, tudo bem?
Mas, David, é legal essa pergunta que você fez, por quê? Como é um assunto delicado, porque aí a gente está falando de seres humanos, né? A gente está falando de raças antigas de seres humanos e outras espécies, até como o homem de Neandertal, né? O homem neandertalenses, vários vestibulares não entram nesse assunto, entendeu? Vários. Eles falam, putz, não vamos nem falar nada, porque depois pode ter, né? Como se fala, críticas, etc. Né? Sabe quem pergunta numa boa, não quer nem saber? O Enem. Evolução humana, ela cai no Enem. Então, eles podem botar o homem nessa história e fazer questões sobre isso. Eu já vi questões, por exemplo, falando do homem de Neandertal, com o Homo sapiens, né? Quer dizer, será que eles coexistiram ou não? Eles eram espécies diferentes ou raças diferentes? Então, o Enem pergunta sobre isso, não está nem aí, né? Eu acho muito engraçado, muito interessante isso, tá? Legal. Bom, agora, gente, é o seguinte, eu falei pro David que tinha outra parte da teoria aqui. Sabe o que que é? É isso aqui, ó. Deixa eu lembrar onde está. Isso, ó. Veja, tem dois tipos de especiações, na verdade, tá bom? Uma é essa da esquerda, que eu estava falando agora para vocês, especiação alopátrica. A outra é essa da direita, ó. É especiação simpátrica, né? Qual a diferença, gente? Então, vamos lá. Especiação simpátrica é o seguinte. Formação de novas espécies a partir de grupos de uma mesma espécie ancestral que não sofreram isolamento geográfico. Olha que barato. Mas que foram submetidos a uma seleção natural disruptiva. Isso é, aquela que seleciona conjuntos gênicos tão distintos dentro da população que levam ao estabelecimento de fenótipos extremos, né? Ou seja, gente, na especiação simpátrica, a população ela se mantém no mesmo ambiente, só que por mutações diferentes, né, surgem fenótipos muito diferentes, entendeu? E a seleção natural começa a privilegiar um desses fenótipos extremos, um desses fenótipos diferentes, né? Ao mesmo tempo que mantém o outro. É engraçado isso, né? Então, essas populações aí vão ficando tão diferenciadas que elas entram em especiação, mesmo não havendo isolamento geográfico, tá? Então, como especiação simpática, tem um exemplo fantástico, real, que é o exemplo da baleia orca, né? A baleia orca, gente, tem duas espécies de orca que são assim, funcionam assim, ó. Uma delas, ela é especializada em caçar leões marinhos, focas, né? E até elefantes marinhos. Então, essas orcas, elas são gigantescas, muito fortes, né? E caçam perto da superfície, que é onde tem foca, é onde tem leão marinho, etc., né? Vivem mais no litoral, por exemplo, da Patagônia e mesmo da Antártida. Beleza. E também da África do Sul, né? No litoral da África do Sul, essas orcas aí. E tem uma outra espécie de orca que elas são mais magras, mais delgadas e mais ágeis. E elas são adaptadas a caçarem lulas, peixes enormes como atuns e salmões, né? E elas então são mais ágeis para poder perseguir os peixes e lulas. E elas também mergulham a profundidades enormes, até 1.000 metros de profundidade, em busca de lulas gigantes. Entendeu? Agora, a especiação dessas duas espécies foi simpátrica. As duas espécies habitavam o mesmo oceano, né? No mesmo corpo d'água, não tinha barreira geográfica entre elas, e elas foram se especializando nessa caça diferente, entendeu? Você sabe que as orcas, por serem mamíferos aquáticos, elas têm muita questão do aprendizado com a mãe, como se caça e como com o grupo todo, né? Elas são, gente, os mamíferos que têm as técnicas de caça mais complexas de todo o reino animal, sabe? Mais inteligentes, elas são extremamente inteligentes, né? Então, quando um grupo desenvolve uma técnica de caça, por exemplo, caçar lulas e salmões, né, de orcas, esse grupo de orcas vai passando isso para os filhotes. Eles têm que aprender, senão eles vão saber. Não é uma questão instintiva. Olha que barato, eles tipo fazem uma escola, né? Então, quando elas desenvolveram essa técnica de caça, elas foram se especializando nisso. Mas para caçar direito peixe e lula, tem que ser mais magra, tem que ser mais ágil, tem que ser mais delgada, né? Então, aí foi havendo seleção natural nesse sentido. Olha que barato. Enquanto outro grupo de orcas
continuou com focas e leões marinhos e continuou grandes, né? Continuaram mais pesadonas. Passaram-se tantos milhares de anos que viraram duas espécies diferentes. Especiação simpátrica. Tá bom? Então, notem que não precisa ter isolamento geográfico para que haja uma especiação. Beleza? Alguém ficou com dúvida nesses dois tipos? Tranquilo, gente? Deixa eu voltar aqui para a minha apresentação. Onde está? Tá. Voltando para a apostila, você tem agora dois eventos que estão relacionados com especiação. A irradiação adaptativa e a convergência adaptativa. Tá bom? Eu vou te mostrar também no slide de volta. Ó. Aqui. Né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Parece que alguém tinha perguntado alguma coisa. A espécie da orca... Pode. Pode sim, mas é difícil, viu? Seria um canibalismo, né? Mesmo sendo espécies diferentes, elas são muito próximas e tal. Então pode, mas não é muito possível, muito provável, perdão, que uma espécie de orca comece a predar outra, né, gente? Até porque elas são tão diferentes, né? Então uma fugiria da outra fácil nadando, né? É mais ágil e assim por diante. Mas não é impossível, não, viu? Inclusive, essas orcas maiores que podem caçar focas e leões marinhos, gente, elas às vezes também caçam baleias, viu? Mas não outras orcas, né? Porque as outras orcas são muito ágeis. Mas elas podem, tipo, isolar uma baleia jubarte, por exemplo, e elas, um grupo grande de orcas, né? Aí elas mordem aqui, mordem ali, a baleia jubarte é muito grande para elas. Mas elas vão cansando a baleia e enfraquecendo, né? Com mordidas e tudo. Dura horas a caçada, horas. Elas não cansam, elas ficam 10 horas atrás da jubarte, gente. Até que ela fica exausta. Olha que loucura. E aí várias orcas juntas põem o bico na baleia jubarte, entendeu? E elas nadam juntas para o fundo, levando a jubarte lá para o fundo. Ela já está exausta, já está sangrando, já está, né, sem ar e tudo. E ela morre afogada, elas matam a baleia jubarte afogada. Depois, quando ela morre e volta para flutuando, né, na superfície, elas vão lá e comem calmamente. Então elas são terríveis, né? As orcas, elas são muito inteligentes, elas sabem que tem que, não podem se machucar, então elas vão devagar e depois elas sabem que tem que afogar a baleia para poder matar, né? Beleza. Olha, gente, então, tá aqui, ó. Essas são as ideias relacionadas à especiação. Então, começando pela irradiação adaptativa. Olha que barato. Nesse processo, diversas espécies diferentes, porém com alto grau de parentesco entre si, são originadas a partir de um ancestral comum, por meio de inúmeras especiações ao longo do tempo. Como assim, Castilho? Tipo isso. Esse daqui, gente, é um tipo de roedor da época dos dinossauros, e era mamífero já, tá bom? Que viveu há 200 milhões de anos. Parecia um ratinho atual, um coati, né? Algum tipo de roedor, assim, tá? Um musaranho, né, e assim por diante. E aí esse roedor, ele foi por especiações, ó, em vários sentidos e vários isolamentos geográficos diferentes, dando origem a tatu, zebra, golfinho, olha a variedade, morcego, lobo, né? Isso é uma irradiação, por quê? Olha a minha mão, ó. Porque as espécies vão irradiando, ou seja, elas vão se espalhando por diferentes ambientes e com diferentes adaptações, né? Mas o que você não pode imaginar é, ah, então esse roedor aqui sofreu uma especiação que formou o lobo e o urso. Já pensou? Não é assim também, né? Não é um processo mágico. Então, quer dizer, nesse sentido do lobo e do urso, primeiro o roedor teve uma especiação em que, vamos supor, a cauda dele só ficou mais curta, né? E a pelagem de outra cor. Pronto. Demorou 50 mil anos só para isso. Depois ele teve outra especiação, outras especiações, né? Em que ele ficou mais forte ou a outra espécie mais peluda. E assim foi. Então, gente, só nesse ramo aqui... Cadê o meu apontador? Peraí que eu perdi o apontador. Só nesse ramo aqui, ó, pode ter tido milhares de especiações. Então, já pensaram o tempo para do roedor ancestral ter aparecido o lobo e o urso? 200 milhões de anos. Essa é a ideia. Agora, ao mesmo tempo, foram acontecendo especiações nesse sentido, né? De chimpanzé e lêmures, nesse sentido de cavalos e zebras, tá vendo? Ó? E assim por diante, né? Então, ideia de irradiação,
De novo, então, o conceito mais uma vez. Diversas espécies diferentes, como, por exemplo, o cavalo, o morcego, o urso, o lobo, porém com alto grau de parentesco entre si. Por que alto grau de parentesco? Mamíferos, né? São todos da classe dos mamíferos, entendeu? São originadas a partir de um ancestral comum, por meio de inúmeras especiações ao longo do tempo. São originadas nesse processo, né? São originadas estruturas homólogas, tá? Deixa eu mudar isso aqui. Esse negócio sempre fica na minha frente, gente. Qual que é a melhor maneira aqui? Ah, assim mesmo. Ó, ah, não, tá certo. São originadas estruturas homólogas nesse processo, o que significa o seguinte: essas estruturas, gente, elas têm a mesma origem embrionária. Tá vendo lá entre parênteses, ó? Mesma origem embrionária, né? Então, exemplos de estruturas homólogas, eu tenho aqui para baixo, ó. Tá vendo? Então, por exemplo, o braço humano, a pata de um gato, nadadeira de uma baleia e asa de um morcego. Essas quatro estruturas são homólogas. E você vê que esses quatro bichos são mamíferos, né? Castilho, mas por que homólogos? Porque todos esses membros têm esqueleto ósseo dentro, né? O osso é rodeado por musculatura esquelética. Por fora tem uma pele, né? Então são os mesmos tecidos embrionários que deram origem a isso. Inclusive, olha que barato, gente. Os mesmos ossos são encontrados nesses quatro membros, né? Então, o húmero, que é esse longo osso que nós temos aqui, longo, ó, ele também está na pata do gato, na nadadeira da baleia, só que ele é mais curtinho, tá vendo? E na asa do morcego, ele é mais delgado, né? Aí, outro osso aqui, quer ver? O rádio, ó, que nós temos no antebraço. O rádio, em amarelo, também está na pata do gato, na nadadeira da baleia, na asa do morcego. Olha que legal. E até as falanges, né, dos dedos. Tá bom? Então, estruturas homólogas. O que que é mesmo? De mesma origem embrionária. Agora, o outro processo que acontece. Ah, só um parênteses, olha que legal esse negócio. É um meme, sabe? De WhatsApp, né? Eu achei tão legal que eu quis pôr aqui, gente. Olha o lobo. Ele olhando uma fogueira, né? De seres humanos antigos. Estou com frio e fome. Vejo humanos ao redor de uma fogueira. Talvez eu possa pedir um pouco de comida. O que poderia dar errado? 30 mil anos depois. Tá certo? Porque aí a gente sabe, né, que o homem realmente no passado domesticou os lobos. A partir daí ele foi fazendo cruzamentos direcionados, né, seleção artificial, e foi fazendo as raças que ele quis, né, gente, tá? E sempre privilegiando as características que ele queria. Mas fez até mesmo esse que é o Pug, né? Fez o Pug, fez o Yorkshire, né? Fez o Basset, o Dachshund e assim por diante, né? Tá? Então isso aqui é piada de biólogo, viu? Piadinha de biólogo. Ó, e a convergência adaptativa? O que que dá essa ideia do termo convergência? Ó? É convergir para um mesmo ponto, certo? Como se fossem convergir raios luminosos, né? E o que que é isso que está convergindo? São as adaptações, tipo a forma do corpo e tal. Então, nesse processo, diversas espécies diferentes, porém com baixo grau de parentesco entre si, ao contrário do outro, né, gente? Tornam-se semelhantes morfologicamente, por sofrerem adaptações ao mesmo tipo de ambiente. Tá? Então elas vão ficando cada vez mais parecidas, apesar de, por exemplo, uma ser um peixe e a outra ser um mamífero. Olha aqui a minha imagem de exemplo, que você tem aí também na sua apostila, né? Então tem um tubarão que é peixe, pinguim que é ave e foca que é mamífero, né? Apesar deles serem muito distantes, então, e distantes geneticamente, todos eles têm a forma o quê? Hidrodinâmica, né? A morfologia deles ficou parecida. Aqui também tem um peixe ósseo, aqui tem outro mamífero que é um golfinho, né? Então, esses cinco animais são distantes geneticamente e têm um formato parecido. Por quê? O que é que levou a isso, gente? Foi o meio ambiente, né? Então, foram as adaptações por seleção natural que foram trazendo essas formas semelhantes e tal, tá? Nesse caso, são originadas estruturas análogas ao invés de homólogas. O que que são análogas? São estruturas de mesma função. Então, se eu pegar a nadadeira do tubarão, ela tem a mesma função que a nadadeira da foca. Apesar de terem origens embrionárias diferentes e tal. Mas a função é nadar. É isso que importa. Olha que legal. Então, estruturas análogas. Nadadeira de tubarão, nadadeira de golfinho, né? Servem para a mesma função? Sim, elas servem para nadar. Então, são análogas. Tá bom?
Beleza, gente? Muito bem. Agora, sendo assim, eu queria fazer, vou fazer uma pergunta aqui para vocês. No chat, quer ver? Ó, finge que for, talvez fosse uma questão de vestibular, né? Uma questão. Cadê o chat aqui? Ah. Eu tirei o compartilhamento sem querer, mas tudo bem, depois eu ponho de volta. Gente, a pergunta é essa, ó. Duas estruturas, né? Em espécies diferentes podem ser homólogas e análogas simultaneamente? Interrogação. Tá? Olha aí, olha essa pergunta. Imagina se fosse uma questão dissertativa de segunda fase da FUVEST. Pensa um pouquinho, o que que você acha? Sabe qual a melhor forma de pensar nessa pergunta? Pense em exemplos, né? Pensa algum bicho comparado com outro em que isso talvez fosse possível. O que que você acha? É possível? Sim. Sim? Quem falou sim? Quem? Ana. Ana, você acha que sim? Tá bom. Quem mais, gente? Quem arrisca? E aí? Alguém quer escrever aqui ou quer falar também? Será que é possível? Beleza. Alguém quer falar? Olha. Eu acho que não. Quem acha que não? Eu, Felipe. Felipe, tá bom. Ó, a gente tem um sim ou não, né? Ou seja, acho que fizesse uma amostragem aqui, todo mundo fizesse uma resposta, ia ficar meio a meio, gente. Porque realmente você fala, poxa, ou gera a estrutura análoga, ou gera a estrutura homóloga, né? Mas se você for só pelos conceitos, lembra, homóloga tem a mesma origem embrionária, análoga tem a mesma função. Então, vou te falar um exemplo aqui. Imagina, gente, um pássaro, uma ave, né? Cuja asa tenha esqueleto ósseo dentro, musculatura esquelética para mexer a asa e pele por fora ainda coberta de penas. Tudo bem. Agora, pensa na asa de um morcego. A asa do morcego, que é um mamífero, ela tem esqueleto ósseo por dentro, musculatura esquelética e uma pele por fora, só que envolvida por pelos, né? Essas duas estruturas são homólogas, porque elas têm a mesma origem embrionária. O esqueleto ósseo vem de mesoderme, né? A pele, a epiderme vem de ectoderme e assim por diante. Mesma origem embrionária. E tanto a asa da ave quanto a asa do morcego servem para quê? Voar. É a mesma função. Pronto. Né? Homólogas e análogas. Então é sim possível. Ana, você estava certa, tá bom? Então vou pôr aqui embaixo, assim é possível. Então depende do caso, né? Cada caso é um caso. Por exemplo, né? Porque se a gente fica pensando muito preso no conceito, lembra, poxa, mas uma coisa vem da irradiação adaptativa, outra coisa vem da convergência, a gente acha que não é possível, né? Mas sim. Agora, quer ver um exemplo em que não há essa duplicidade, gente? Se eu pensar na asa de um morcego de novo, a asa do morcego, e comparar com a asa de um inseto. A asa do inseto, ela tem exoesqueleto de quitina por fora, né? Ela não tem musculatura na asa, a musculatura fica só na base, né? É totalmente diferente. Então, a origem embrionária da asa do morcego e a asa do inseto, tipo a asa de uma borboleta, vai, elas são diferentes. Então, elas não são homólogas. Porém, as duas asas não servem para voar? Sim, então são análogas. Então, um exemplo, né, de estruturas análogas que não são homólogas, tá? Já a asa do morcego e a asa de um pássaro, aí sim elas são as duas coisas ao mesmo tempo. Beleza? Muito bem, legal. Gente, então sendo assim. Ah, peraí que eu preciso. Detalhe, né? Compartilhar de novo com vocês. Então, agora eu vou colocar mais uma vez aqui a apostila, quer ver? Estou compartilhando, estou, né? Na apostila, gente, eu queria que vocês pensassem um pouquinho. Tem algumas questões que depois eu vou mandar a resposta para vocês, né? Tá todo mundo com a apostila aí? Não sei.
Mas eu queria que vocês pensassem um pouquinho nessa questão 4 do Enem, tá vendo? Ó? A questão 4 fala assim, ó, o assunto na aula de biologia era a evolução do homem, beleza. Foi apresentado aos alunos uma árvore filogenética igual mostrada na evolução, olha isso. Ah, olha que legal, eu tinha até esquecido, eu pus um exemplo de questão do Enem na apostila, que fala de evolução humana, né? Para mostrar como eles não estão nem aí com nenhum tipo de cuidado, né, de assunto. Eles perguntam mesmo, gente. Então, foi apresentado aos alunos uma árvore filogenética igual mostrada na ilustração, que relacionava primatas atuais e seus ancestrais e o homem na história, né? O homem no meio da dança aí. E aí vinha a pergunta, né? Se eu aumentar um pouco aqui, acho que vai melhorou um pouquinho, acho. Minha pergunta, após observar o material fornecido pelo professor, os alunos emitiram várias opiniões a saber. Aí vinha três. Vinham três, né? Afirmações. Não, quatro. E quais estavam corretas. Tá bom, gente? Então, dá uma olhadinha aí, pensa um pouquinho qual você responderia. Deixa eu ver aqui. Ah, 30 segundos já dá tempo. Vamos lá. Um minuto, vai. Um minutinho já dá tempo. Tá bom? Qual que você ia responder aí nessa questão? Aí, finalizando, escolha a sua, dole uma, dole duas, dole três. Beleza. Tá legal, deixa eu ver aqui. Então ele falou, né? As quatro afirmativas foram. Antes de eu ver aqui quem mandou a resposta no chat e tal. Primeira frase, os macacos antropóides, orangotango, gorila, chimpanzé e gibão, então são esses que estão aqui em cima, né, gente? Ó. Ah, você viu, né? Em milhões de anos é como se fosse um gráfico, né? Nós temos aqui 50 milhões de anos atrás aqui embaixo, 5 milhões de anos atrás quase aqui em cima e zero, ou seja, o tempo atual, né? Então tem gibão, orangotango, gorila, chimpanzé e o homem, né? Esse tempo atual é tipo de 50, 100 mil anos para cá, né? Que pense em relação a milhões de anos não é nada, né? Então e dos 100 mil anos atrás para cá, tá vendo? Ó, você tem esses primatas todos. Então a frase 1. Falava isso, que esses antropóides, né, esses macacos antropóides todos, surgiram na Terra mais ou menos contemporaneamente aos humanos, ou seja, mais ou menos na mesma época. 2. Alguns humanos primitivos hoje extintos descendem dos macacos antropóides. Fala, quais são humanos primitivos hoje extintos, gente? Por exemplo, o homem de Neandertal. Tá? Você sabe que o Homo Neandertalensis, o homem de Neandertal, ele era um ser humano. Né? Em que sentido? Ele também era ereto, o andar ereto, ele também tinha a fala, ele também tinha o dedão opositor e ele também tinha um cérebro extremamente avantajado e privilegiado, tá bom? Provavelmente maior que o nosso ainda. Então algumas pesquisas mostram que o homem de Neandertal talvez tivesse uma inteligência maior do que a nossa ainda. Interessante, né? E ele foi extinto. Ninguém sabe direito por quê que aconteceu. Mas ele foi extinto lá na Europa, ele vivia na Europa, em alguns países lá atuais, né? Na região da Espanha, da Alemanha. Desapareceu da face da Terra, 50 mil anos atrás. Então essa 2 fala que eles descendem dos macacos antropóides, diretamente do orangotango, do gorila e do chimpanzé. E a 3, na história evolutiva, os seres humanos e os macacos antropóides tiveram um ancestral comum. Está dizendo então que todos esses aqui, ó, nessa faixa atual, descendem de um ancestral comum. E a 4, não existe relação de parentesco genético entre macacos antropóides e humanos, né? Então, quais estavam corretas? Letra A, todas estavam corretas, A, B, 1 e 3, A, C, 2 e 4, D, só A, 2, A, E, só A, 4, né? Deixa eu ver aqui, então, gente, o que vocês colocaram, se alguém pôs aqui no chat.
né? Alguém pôs aqui. Hein? Marcaram, alguns marcaram a B de bola, será? E aí, gente, alguém acha que podia ser outra? Ou também vocês marcariam a B de bola? O que, que vocês acham? Poxa, olha aqui vocês. Eu estava procurando a imagem de vocês aqui. Alguém quer falar alguma outra aí que acha que podia estar certa? Porque a B de bola fala apenas 1 e 3 são corretas, né? Apenas 1 e 3, será? Ó, então a 1 fala, os macacos antropóides, esses de cima, surgiram na Terra mais ou menos contemporaneamente aos humanos. Aí alguém podia falar, poxa, Castilho, mas aqui para baixo tinha o Australopithecus, aqui para baixo tinha o Ramapithecus, né, e outros. E aí? Mas esses não eram seres humanos, né? O ser humano está aqui, ó, Homo sapiens. Podia ser até o Homo neanderthalensis, mas o Homo neanderthalensis estaria aqui também, né? Então, para baixo não contam. Então, esses seres todos surgiram mais ou menos na mesma época contemporânea, num espaço de 100 mil anos. Ah, a primeira está certa, né? E a segunda, alguns humanos primitivos hoje extintos, tipo o Homo de Neandertal, descendem dos macacos antropóides diretamente. Não faz sentido, né? Ó, nada que mostra aqui nessa árvore filogenética mostra, por exemplo, uma bifurcação, sei lá, do chimpanzé para o homem, né? Ou do gorila para o homem. Não é isso. É lá para trás, milhões de anos atrás, um ancestral em comum, né? Mas não daqui para cá. Então a 2 está errada, percebe? 3. Na história evolutiva, os seres humanos e macacos antropóides tiveram um ancestral comum. Agora sim, isso a gente pode falar, né? Lá, ó, 10 bilhões de anos atrás, né? 15 milhões de anos atrás. Realmente, nós e os primatas atuais tivemos um ancestral em comum. Então, a 3 também é verdadeira. E a 4. Não existe relação de parentesco genético entre macacos, antropóides e seres humanos. Qual que é o erro nessa? É que o parentesco está aqui, ó. É essa ancestralidade em comum, né? É, até porque, gente, hoje a gente sabe que o genoma humano e o genoma de um chimpanzé, por exemplo, tem uma diferença de 2% só. É uma coisa inacreditável, né? Mas 98% do nosso genoma é igual ao de um chimpanzé, né? Impressionante isso. E os outros 2% é que fazem toda a diferença, certo? Entre um homem, né, e um outro primata antropóide. Tudo bem? Legal essa, bonitinha, né? Do Enem, essa bonitinha essa questão, gente. Tá? Alguém achou que pudesse ser outra, então? Não, né? Tranquilo em relação a essas frases. Mas você vê como a gente tem que analisar com calma a árvore filogenética, né? Vê com calma, senão você vai correndo. Tem algumas aí que a princípio parecem certas, né? E quando você vai ver, elas são só pegadinhas. Certo, gente? Beleza. Olha, então, em relação à evolução, em relação à especiação, isso é tudo que eu queria falar para vocês. Essa é a matéria, tá? Você vê que essa espécie, esse assunto todo da especiação, ele é um complemento, né, do neodarwinismo, é um complemento das teorias da evolução que a gente já tinha visto, não é verdade? Beleza, gente? E aí, olha só, eu já vou entrar no assunto da aula 37, que é a biotecnologia. Essas outras questões da aula, depois eu passo para vocês, tá bom? A mais interessante mesmo que eu queria fazer junto com vocês era essa 4 aqui. Oi, David, pode falar. É, professor, na tarefa, eu fico com dúvida no conceito de deriva genética. Eu acho que era algo assim. Você poderia Ah, peraí. explicar, por favor? Vamos fazer uma coisa então, quer ver? Deixa eu aproveitar. Eu vou fazer o seguinte, David. Engraçado. Ah, quer ver? Ó, eu vou pegar aqui a tarefa, que está aqui fácil. E vou abrir aqui com vocês. Tarefa em caderno 5, evolução. Achei ela aqui, ó. Aí, David, quer ver? Mas cadê aqui você? Ah, já achei. É tanta coisa aberta aqui, gente. Ó, então, compartilhando de novo. Caderno de exercício, né? Você lembra, David, qual que é a questão? Vou diminuir um pouquinho aqui, Putz, fica professor, mais sinceramente, eu não lembro. fácil.
Deixa eu ver se eu me lembro, porque são poucas sobre esse assunto. Ou evolução. Ah, é legal essa questão aqui, a 2, só comentar rapidinho, né? Que ela fala de coevolução, né, gente? Isso aqui é um termo legal para vocês lembrarem também que existe, né? Ó, coevolução é usado para descrever casos onde duas ou mais espécies afetam a evolução umas das outras reciprocamente, né? Por exemplo, uma abelha que vai evoluindo ao mesmo tempo que uma flor, entendeu? Então, essa abelha fica especializada em pegar o néctar daquela flor e aquela flor fica especializada em ser polinizada por aquela espécie de abelha. Então, as duas populações, as duas espécies, perdão, elas vão evoluindo juntas, né? Numa espécie de simbiose. Acho que a coevolução sempre envolve uma simbiose, né? Então, também você pode pensar no caso do ser humano com a espécie da malária, com o protozoário plasmódio, né? Nós evoluímos com uma coevolução com o plasmódio, apesar dele ser um parasita, né? Mas por quê? Porque ele ficou especializado em parasitar hemácias humanas, né? Então, a fase assexuada do plasmódio, falciparum, plasmódio vivax, plasmódio malariae, ela só acontece no ser humano. Não é uma parasitose que tenha em outros mamíferos, por exemplo. Olha que barato, né? Então, houve uma coevolução aliás, de três espécies, né? Do homem, do anófeles, que é o mosquito prego que transmite, e o plasmódio, que é o protozoário, né? Tá? Essa questão é legal porque ela trata disso, da coevolução. Deixa eu ver aqui se eu me lembro dessa questão que o David está perguntando. A maioria delas é... Ah, professor, acho que ali na 8. Eu não sei se eu vi direito. Ali na 8 mesmo. A 8 mesmo. É a que fala do Darwin? Não, essa é a 7. Não. A alternativa B ali, ó. As forças evolutivas, a 8, né? São processos que levam à alteração das frequências gênicas nas populações, tipo seleção natural, né? Qual das opções abaixo não constitui uma força evolutiva? Ah, entendi. Então, a mutação é uma força evolutiva, né? Migração é uma força evolutiva, porque naquele ambiente vários indivíduos com certa característica genética podem ir embora, por exemplo, né? E mexer com a frequência de tal gene naquela população que ficou. Recombinação gênica também é, né? E a seleção natural. A seleção natural, né? Também, certo? Então, qual das opções abaixo não constitui uma força evolutiva? Na verdade, a recombinação gênica, né? A recombinação gênica, eu acho que não. A recombinação gênica está fora. Por quê? É tipo crossover. Ele não elimina gene nem coloca gene novo, né? Ele simplesmente recombina aqueles que já existem. E aí vai mantendo as proporções na população, né? Agora, a deriva genética, David, por exemplo, o fato... Ela envolve migrações, né? Ela envolve migrações, porque ela pode envolver, por exemplo, situações como catástrofes naturais, vulcões e etc., e fazer com que populações migrem. Então, ela está relacionada com as migrações. E aí acontece aquele fluxo gênico. Lembra o fluxo gênico que eu falei? Quando populações que estavam, espécies que estavam quase no processo final de especiação, mas ainda eram subespécies, né? Voltam a cruzar entre si e voltam a ter miscigenação. E aí essas características são diluídas novamente, né? Por causa daquele fluxo gênico. Então, isso sim vai levar alterações, como ele pergunta aqui, né? Nas frequências gênicas dessas populações, tá? Agora, a recombinação realmente já fica de fora, né? Tá bom? Entendeu? Professor, não ficou muito claro não a deriva genética. Eu não consegui entender muito não. É justamente por isso. Vamos imaginar, por exemplo, uma população que, afastadas até o isolamento geográfico, né? Barreira geográfica, entre aspas, seria, vamos supor, a distância, né? Por exemplo, uma no nordeste do Brasil e outra população dessa espécie no sul do Brasil, né? Então, é tanta distância que elas estão no processo de especiação por isso. A barreira geográfica é a distância, né? E aí por seleção natural, por mutações, essas frequências gênicas vão ficando cada vez mais afastadas, né? Cada vez mais diferentes nessas populações. E... por um fluxo gênico, quer dizer,
a população que está no Nordeste cruzando com uma população que está no meio do Brasil, né, na região, vamos supor, lá de Santa Catarina, né, no meio do caminho. A população do Nordeste cruza com, uma, com essa do, do meio do caminho, que, por sua vez, cruza com uma do Sul. Né? Então, você teve aí um fluxo gênico passando, isso ao longo, vai, vamos supor, ao longo de um século, né? Não é assim também, mas ao longo de um século aconteceu isso. E forçado, forçado por catástrofes naturais, incêndios, por exemplo, né? Então, houve aí migrações dessas espécies, pelo menos para uma região mais próxima da outra. E por esse fluxo gênico, essas frequências dos genes foram sendo alteradas, né? Foram sofrendo essas, essas diluições e essa, ou até esses acréscimos de novos genes, tá? Por exemplo, dominantes e recessivos e tal, tá? Então, a deriva genética é essa. Agora, é lógico que isso tudo vai ficar mais claro quando a gente for para a genética, né? Logo, logo, aliás, já na apostila 5 a gente já entra nela. Vai ficar mais claro isso que eu estou falando. Tem uma parte da genética chamada genética de populações, em que a gente estuda toda essa deriva gênica, né, com genes dominantes e recessivos e tal, tendo suas frequências alteradas na, nas populações também por esse motivo. Tá bom, David? Então, é uma, um conceito realmente mais atrelado à genética ainda, e principalmente genética de populações, tá? Mas lembra que ela precisa desse, primeiro, desses eventos naturais, né, que empurram uma população em direção à outra, mas também desse fluxo gênico entre populações extremas, né, e podendo passar os seus genes para outra através de descendentes, miscigenados, né? Tá bom? Mas, professor, não deixa de ser um tipo de recombinação, né? Mais ou menos, né? Mais ou menos, porque a recombinação, ela é no mesmo indivíduo, é aquela recombinação gênica que acontece, tipo, no crossover, né? Durante a meiose e tal. E aí, entre cromossomos homólogos. Então, os genes são os mesmos, né? Só que mudando de cromossomo apenas para gerar gametas mais variados, apenas para gerar variabilidade genética, né? É isso. Enquanto que nessa deriva genética, você poderia ter, por exemplo, um gene dominante já tendo sumido de uma população. Ele nem estava mais lá, então a frequência dele era próxima de zero, vamos supor. E aí, quando tem esse fluxo gênico, esse gene novamente é adicionado nessa população, então a frequência dele aumenta, sabe? Então isso pode mexer com a frequência, né? Tá legal? Então é isso, essa questão ela entrava muito profundamente na evolução e na genética, tá? Depois a gente pode até voltar a ela mais para frente quando eu estiver falando lá da genética de populações, tá bom? Legal, boa pergunta, David. Beleza, gente. Então, sendo assim, voltando aqui para aquele compartilhamento, quer ver? Ah, me fizeram outra pergunta aqui. Qual era o exemplo de estruturas homólogas e análogas simultaneamente? Era o exemplo de asa de ave, tipo asa de uma águia, né? E a asa de um morcego, tá bom? Elas são homólogas e análogas ao mesmo tempo, porque tem as mesmas estruturas embrionárias e tem a mesma função. Quer ver outro exemplo? Estruturas homólogas e análogas ao mesmo tempo, gente? Nadadeira de golfinho e nadadeira de ave, né? Nadadeira de pinguim. Então, a nadadeira do golfinho também, ela tem esqueleto ósseo dentro, ela tem musculatura esquelética. A nadadeira do pinguim também, né? Esqueleto ósseo dentro, musculatura esquelética, etc., né? Então, também são análogas e homólogas simultaneamente, tá? Nadadeiras de golfinho e ave, e assim por diante. Beleza? Ó, voltando aqui então, gente, para aquela apresentação, só que agora da biotecnologia. Então, lembra que, sendo assim, ó, eu quero pelo menos entrar nesse assunto. Onde está ele, hein? Ah, aqui, ó, da aula 37, né? Que é a biotecnologia, tá bom? É o seguinte, gente, só que isso aqui tem bastante pano para manga, então eu vou só finalizar, lógico, na próxima aula, né? Tem um monte de assunto. Isso aqui envolve clonagem, envolve transgênicos,
envolve exame de DNA. Será que vestibular gosta disso? Não, imagina, né? O Enem também. Eu acho que está no mesmo nível, assim, gente, de assunto que cai no Enem. Tanto evolução quanto biotecnologia, que é tudo isso aqui, né? O Enem ama isso, de paixão. Mas é assim, ó, o conceito básico de biotecnologia é conjunto de técnicas, vamos ler juntos, que utilizam organismos vivos para obtenção de produtos úteis ou para resolução de problemas relacionados com a atividade humana. Um exemplo disso é a utilização de fungos e bactérias para fermentação, para produção de alimentos como pães, queijos e vinhos, cerveja, etc. Né? Então é legal, gente, que por esse primeiro parágrafo, que resume a ideia de biotecnologia, a gente vê que a biotecnologia é feita pelo homem desde a antiguidade. Entendeu? Não é só a parte molecular de DNA, de transgênico. Isso é a mais atual, né? Mas mesmo quando, em Roma Antiga, por exemplo, o homem pegava lá e fazia o vinho, né, fermentando o suco de uva, ele já estava exercendo a biotecnologia, tá? Então, é qualquer técnica, né, criada pelo homem que envolva a utilização de seres vivos, tá? Ou então, quando, né, também na antiguidade o homem fazia pão, podia ser até no Egito, né, ele fazia também biotecnologia. Agora, a partir da década de 1970, aí a biotecnologia incorporou técnicas da engenharia genética, né? Com a tecnologia do DNA recombinante, por exemplo, que possibilitou a manipulação do material genético. E aí, pronto, aí foi, né? Depois chegou em clonagem, chegou em transgênico e etc. Então, eu vou sair agora da apostila e te mostrar isso com o meu, com os meus slides, quer ver? Que também depois eu vou te mandar, né? Biotecnologia, mas focando na engenharia genética, gente. E aí nós temos logo de cara esse conceito aqui, ó, que também é super importante, né? O que é um transgênico? Então, qualquer ser vivo que recebeu genes exógenos, olha o nome, ó, exógenos, ou seja, externos, em seu genoma, tá? Então, por exemplo, um peixe que recebeu genes de mamíferos. É doido assim mesmo, né? Uma planta que recebeu genes de insetos. Uma planta que recebeu genes de outra planta. Tudo isso são seres transgênicos. Bactérias que receberam genes do ser humano. Bactérias transgênicas, entendeu? E por aí vai. E a técnica utilizada para isso, gente, é a técnica do DNA recombinante, né? Então a gente vai recombinar o DNA ou os genes da espécie, introduzindo genes de outra espécie nela. Tem um outro termo que é o chamado organismo geneticamente modificado, né? Como é que eu vou abreviar? OGM, beleza? Ó, organismos geneticamente modificados. Mas o termo mais usado é transgênico mesmo, né? A gente acaba usando mais esse daqui, ó. Beleza? Todos os alimentos que vocês pegarem, ó, tem muito isso em biscoitos, tem muito isso em cereais, né? Salgadinho, sabe aquele saquinho salgadinho? Ruffles, por exemplo? Se você olha lá, gente, tem um triangulinho amarelo com a letra T no meio. É um T preto no meio de um triângulo amarelo. Está dizendo que aquele alimento é transgênico. Por quê? Porque ele foi feito tipo com milho transgênico, ele foi feito com soja transgênica, né? E pela legislação brasileira, a empresa, a fábrica é obrigada a informar que ela está fazendo aquele produto alimentar com seres transgênicos. Não que isso tenha algum problema, que gere algum problema, mas ela é obrigada a informar, entendeu? Então tem que estar lá, né? Joia. Certo. E aí, pessoal, então tá. Como é que é essa técnica do DNA recombinante, né? Tá aqui, ó. Você tem ela no seu, na sua apostila também. Se eu não me engano, acho que é a mesma figura que tá, não tenho certeza. Mas ela basicamente... Ah, isso que eu queria tirar daqui. Ó. Funciona da seguinte maneira. A gente pega o gene de interesse isolado, aqui está o gene de interesse, né? Que eu corto fora do cromossomo, de algum cromossomo da célula doadora, né? Tá bom? Eu corto fora. Caxira, mas como é que corta um gene, né? Tira do DNA um gene só. Usando uma enzima, gente, essencial para o processo, chamada enzima de restrição, tá? A enzima de restrição, ela faz isso, ó. Ela corta, literalmente, o gene e separa ele do DNA. Ao mesmo tempo, eu uso a mesma enzima de restrição, então a enzima de corte, né?
num plasmídio da bactéria. Ah, Castilho, o que é plasmídio mesmo? Gente, plasmídio é o DNA, um DNA da bactéria, circular e menor do que o DNA normal, o cromossomo bacteriano, né? Então, o plasmídio parece um anelzinho de DNA. Ao mesmo tempo, a bactéria tem o seu cromossomo grande, ó, que tem aqui milhares de bases, até milhões de bases, né? E o plasmídio é pequenininho. Então, o plasmídio ele tem 2, 3 genes no máximo da bactéria, entendeu? Às vezes é um gene para fazer uma parede celular, às vezes é um gene para fazer um flagelo que a bactéria possa ter, né? Então, o que a gente faz a princípio é isso, ó, é cortar o gene de interesse e cortar o plasmídio com a mesma enzima de restrição. Agora, um parênteses nessa história. Castilho, mas que gene de interesse pode ser esse? Por exemplo, gente, o gene da insulina. Então, eu pego uma célula humana, né, do pâncreas de um ser humano, tiro de lá o gene da insulina. Ou que seja outra célula da bochecha, não importa, na verdade, né? E tiro o gene que faz a insulina. Então, o gene de interesse, né? E insulina é aquele hormônio importante, que é uma proteína e tal. Quando eu corto o plasmídio da bactéria, por exemplo, a Escherichia coli, é uma bactéria bastante usada para isso, né? Eu corto o plasmídio, eu depois colo o gene que eu cortei do ser humano no plasmídio, nesse espaço que estava aberto, né? Então, o plasmídio cortado, ele fica que nem um elo ou um anel que eu abri, sabe? Nesse espaço aberto, eu vou lá e colo o gene que eu quero. Castilho, como você cola esse gene? Com uma segunda enzima, chamada enzima ligase, gente. Ou DNA ligase, tá vendo? Ó, ela também é importante, né? Então, é a segunda no processo. E aí eu faço com isso um plasmídio recombinante. Olha como faz sentido o termo, né? É um plasmídio que eu recombinei com um gene que ele não tinha. Tá certo? Mas para que isso? Porque ele vai servir de veículo, gente. Com esse plasmídio recombinante, eu coloco ele de volta na bactéria e ela passa a ser uma bactéria transgênica. Ou pode chamar também de bactéria recombinante. Por quê? Porque agora ela tem um gene que não faz parte do genoma dela. Olha que barato. E nesse caso, né, é o gene humano para a insulina. A gente faz isso de verdade, tá? Isso aqui é feito hoje até na indústria farmacêutica, gente. E aí, essa bactéria transgênica, ela passa a expressar esse gene para a insulina. O que é expressar mesmo? É fazer o gene funcionar, né? Então, o gene de interesse, olha ele lá embaixo, o gene da insulina, ele faz transcrição dentro da bactéria, produz o RNA mensageiro humano para a insulina. Esse RNA mensageiro, pessoal, passa dentro do ribossomo da bactéria e realiza a tradução. O que é a tradução mesmo, lembra? Produção da proteína final, né? Aqui está chamando de polipeptídeo. Que proteína é essa? Insulina. Então a gente passa a ter uma bactéria transgênica produtora de insulina, mas de insulina humana. Olha que doideira que é isso, gente. Tá? É lógico que uma bactéria só não dá para nada. Então depois que essa bactéria transgênica é feita, ela é colocada para se reproduzir por bipartição. Então se reproduzir assexuadamente, né? Então, a gente fornece para ela alimento, meio de cultura, né? Temperatura certa, sais minerais e tudo. E ela começa a se duplicar. Uma bactéria gera 2, 2 geram 4, 4, 8, 16, 32 e assim vai, né? Em progressão geométrica. Em 24 horas, 48 horas, você tem bilhões de bactérias. Bilhões. Todas com o mesmo gene humano. Por quê? Porque ela duplica, antes de se dividir, né? Ela duplica o material genético, gente. Então, ela duplica, sem saber, o gene humano junto. Olha que barato. E aí a gente consegue bilhões de bactérias todas transgênicas e produzindo insulina humana. Entendeu? Agora, nessa quantidade de bilhões, aí já faz diferença. Então, você começa a extrair desse meio de cultura enorme, né, uma quantidade de insulina considerável. Isola, né, essa insulina, lógico, e depois, pronto, purifica, vende frascos de insulina humana, que os diabéticos podem injetar e tem que injetar, só que feitas por bactérias transgênicas. Olha só o nível de ousadia da ciência e da medicina, né? Então, hoje, toda a insulina humana que os diabéticos usam como tratamento, pessoal, é feita dessa forma. Sabe como é que era feita antigamente, década de 70 para trás? Ela tinha que ser extraída de boi, essa insulina tinha que ser extraída de porcos. Então, o ser humano, ele tinha que injetar insulina de animais. Qual era o problema? Tinha rejeição, tinha gente que tinha alergia a essas insulinas, né? E aí ferrava tudo. Como é que o cara ia injetar um negócio nele que ele tinha alergia?
Então, hoje não mais. Tá? É um processo inacreditável, né, de eficiente. A mesma coisa é feita com o GH. Sabe o hormônio GH? Que é o hormônio do crescimento, né? Somatotrofina. Tem pessoas que o pediatra já descobre logo na criança que ela está com defasagem de crescimento. Ela está abaixo da tabela normal e tudo. Ela vai ficar, por exemplo, abaixo de 1,50m se nada for feito. Então, ela tem que fazer tratamento com GH. Não sei se vocês já ouviram falar quem faz, né? O que, que é? Basicamente, uma injeção por dia na criança de hormônio GH. Você entendeu? Como é que é feito esse GH? Dessa forma. Tira-se o gene do hormônio GH humano, insere numa bactéria transgênica pelo mesmo processo, plasmídio e tudo, sempre usando um plasmídio de veículo, tá? E a bactéria transgênica passa a produzir o hormônio do crescimento, gente. E aí ele é injetado nas crianças e tal, né? E faz uma super diferença. A criança estava abaixo da tabela, ela consegue normalizar isso e cresce normalmente. É um tratamento caro, entendeu? Tipo, mais de R$1.000 por mês. Agora, no passado, como que era feito? Tinha que extrair o GH, porque o GH vem da hipófise, né? Tinha que extrair o GH de hipófises de cadáveres. Olha isso. Macerava a hipófise do cadáver humano, tinha que ser de doador. Super trabalho, né? Até conseguir a quantidade certa, tinha que tirar de vários cadáveres. Resultado, era muito mais caro ainda do que hoje. Então, extraindo de bactérias transgênicas, ficou mais barato, né? Mais eficiente, menos tétrico, sei lá, né? Entendeu? Então, esse é um processo fantástico, gente. E pelo mesmo caminho do DNA recombinante, pelo mesmo processo que eu pus aí, né? Usando a enzima de restrição que corta e a enzima DNA ligase que religa, né? Cola de volta o gene humano, só que no plasmídio, a gente consegue outros seres transgênicos, né? Então, olha aqui alguns exemplos antes da gente finalizar por hoje. Isso aqui eu vou te falar na semana que vem só. Isso, ó. Isso é muito bonitinho. Gente, essa é uma soja transgênica criada pela Monsanto, que é uma empresa mesmo transnacional gigante, né? A soja transgênica que tem o gene da flor Primula, que é outra espécie completamente diferente, que é o gene responsável por fazer a ômega 3, né? Que é um nutriente extremamente importante. A soja original, ela não tem ômega 3. Ômega 3 tem, por exemplo, no peixe, tem em outros alimentos, né? Mas não na soja. Só que tem nessa flor aqui, ó. Então, ela recebe o gene exógeno, passa a ser uma soja transgênica. O que, que ela faz de bom? Ela tem ômega 3. Olha que barato, entendeu? E de lambuja, os cientistas já colocam algum tipo de gene que torna essa soja mais resistente a pragas, né? Então, a produção dela no campo é maior. Essa soja também resiste a um certo herbicida e pesticida, né, agrotóxico, que mataria outras plantas, mas essa soja não morre, porque ela é transgênica para isso, né? Então, assim, aumenta a produtividade, aumenta um monte de coisas, certo? Então, tem vários benefícios mesmo. Outra coisa, quer ver? Milho transgênico, também da Monsanto. Castilho, o que, que ele tem de bom? Também ele é resistente a pragas, né? Ele tem uma produtividade maior. Olha isso, gente, esse milho, perdão, é capaz de, quando as larvas, né, lagartas, comem a folha, elas morrem. Então, ele se autodefende de pragas, né? Então, ele tem maior produtividade. Olha o algodão transgênico, também da Monsanto. Tem até nome de patente, tá vendo? E nome fantasia, né? Algodão bulgar. Porque eles podem patentear o ser transgênico que eles criaram, né? Olha que loucura, tá? Apesar de que isso está sempre em debate no Tribunal Internacional de Haia, né? Se é possível ou não é, se pode ou não pode. Mas, teoricamente, é possível fazer essa patente, né? E esse algodão transgênico também é resistente a pragas e tem maior produtividade, etc. Agora, um parênteses, então, nessa história. Castilho, só tem vantagens esses transgênicos todos? Né? Será que não tem nenhum tipo de problema, de desvantagem? Lógico que tem, né, pessoal? Então, por exemplo, em termos de saúde, um alimento transgênico pode causar alergia, mas a gente não sabe se vai causar. É uma possibilidade, entendeu? Ele é testado, ele é analisado, né, gente? São feitos experimentos e tal, anos e anos de experimentos. Mas certeza absoluta a gente não tem. O alimento transgênico, o produto transgênico também pode escapar do controle do produtor e se espalhar pela natureza. Se isso acontecer, por competição, ele pode levar espécies nativas à extinção. Então, pode ter um problema ecológico grave aí, né? Para isso não acontecer,
essas plantas transgênicas são feitas estéreis. Então, os cientistas, junto, né, eles inserem um gene que torna a planta estéril, para ela não se reproduzir sozinha, torto e direito. Mas quem diz que no futuro não pode haver uma mutação e a planta estéril passar a ser fértil de novo? Entendeu? E aí já era, né? Aí ela escapa para a natureza e pode levar espécies originais à extinção. Tá? Então ela pode ter problemas, são problemas possíveis de origem médica, de saúde, tipo com alergia no ser humano, e pode ter futuros problemas ecológicos, né, dessa maneira também. Tá bom, gente? Beleza. Bom, mas por enquanto, então, é isso que eu vou falar aqui, tá, sobre biotecnologia e transgênicos. Na próxima aula, eu vou aprofundar um pouquinho esse assunto e falar de clonagem, de exame de DNA e outras coisas, né, da biotecnologia. A gente segue com esse assunto. Tá bom, pessoal? Beleza? Alguém ficou com alguma dúvida por enquanto em DNA recombinante, transgênicos e tal? Ou tranquilo por enquanto? Tá? Ó, eu também vou fazer esse OneNote de biotecnologia, esse comecinho, né? DNA recombinante, já vou mandar junto com o de especiação. E já vou te mandar, pessoal, também o PowerPoint de biotecnologia todo. Já vou te mandar esse PDF, você já fica com ele. E aí no próximo sábado a gente já vai debatendo, eu vou passando aqui para vocês, vocês já têm ele também para ver junto comigo. Tá bom? Beleza. Tranquilo, então, a Caiane. Tranquilo aqui o Silas. Beleza, gente. Obrigado. Então é isso. Gente, abraço. Tchau. Mando para vocês os slides, tá bom? Bom fim de semana. Valeu, gente. Tchau, professor. Bom fim de semana. Valeu, abração para todos. Continue mandando perguntas quando vocês quiserem no WhatsApp, tá? Tchau. Abração, gente. Falou. Valeu.